Todo mundo fala, ah, fala, fala, fala o que quiser, ok, vem beleza, mano. Passei em todo lugar e ganhei. então... Ah, não, mas não jogou. Foda-se, eu ganhei. <laughs> tá, lá, tá lá em casa. Lá <laughs> tá em casa o troféu, a medalha, tu se quiser, eu te mostro. <laughs> ah, eu... falar não, mas não, mas o cara não ganha. O cara não ganhou. Porra! Passou um ano sem, sem ganhar um título. Aí fui ganhar as Olimpíadas. Então, uhum. um para cada ano. Tá tudo ah, só. Mas o tá Paulista tá... também? É, é Paulista, então por isso? É que você não tava que, na final. Porque, né? tipo. Não, mas quando a gente. A gente julgou dois anos aqui em São uhum. Paulo, aí um ano passamos sem ganhar e ah, aí no outro. Uhum. Aí vim e ganhei as Olimpíadas no né, mesmo ano, vocês dois, um para cada ano. Uhum. Né? Devolvi o outro, <risos> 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 então é muito chato, cara. <risos> <risos> Teve algum. Então, já estão falando que eu sou prepotente, então você, pô. Não, ah, mas é. é, mas, porra, é, mas, é quando... pica, mas é real, né? É, pô, tá ali. É um bagulho que. <laughs> pô, tá ali. <laughs> tá ali <laughs> não tô inventando, é, não. É, é não. você falar você fala uma coisa que aconteceu, é só isso. Você é, é, claro. aconteceu, ah, pô. Isso é, é, é minha prepotência, mas então. É, é. Prepotência sincera, não é. é mentira. Não conto é. é mentira, não. É tudo verdade. O neto falou que era mentira. Que tu... <laughs> o neto falou que. O neto fala um monte de merda. <risos> <risos> a gente pode fazer o quê? Eu costumo dizer o seguinte, eu não, eu não controlo o que o Neto fala, eu não controlo o que ninguém fala. O que o Somani fala, o que o Cicinho fala, o que esses caras falam, eu não controlo, mano. Eu só controlo o que tá no meu alcance. E o que tá no meu alcance é performance. Ah, o Cicinho falou, ah, não, eu, eu sou, eu sou o... maior do que o Dano São Paulo. É, é maior do que eu, sim, pô. O cara ganhou mais do que eu, o cara pô, jogou mais do que eu, é óbvio que o cara é maior. Mas... O mundo é grande, né? <risos> <risos> tipo assim, o mundo, o mundo é grande, o mundo é grande. Então, divulgar o mundo, E como é que foi lá na... Toma aí pra você. <laughs> como que foi nas Olimpíadas? Obrigado por ter assistido mais esse corte do Talk Flow. Oh, esse canal aqui é o Talk Flow, a gente do Flow não tem birra nenhuma com ele, a gente apoia que ele faça esse conteúdo de melhores momentos. Então, se você quiser virar membro do Flow, é possível. Os membros do Flow, eles ganham descontos progressivos na loja e eles também ganham uh, brindes nos concursos, né, que a gente faz, concurso de sorte.